O incrível poder transformador da cirurgia ortognática. Essa jovem é uma paciente esquelética classe 3, ou seja, ela tem um queixo bastante pronunciado. Esse caso é da Dentistry World, do Instagram. Então, gente, ela passou por exames aí minuciosos, uma cirurgia de face avançada para a reconstrução da face, do perfil facial, que a paciente anda um tanto bastante insatisfeita com o seu perfil facial. Reclamava de bastante queixo ali e a discrepância dela não era apenas dentária, e sim esquelética. O problema é esquelético, tendo que passar por uma cirurgia ortognática. Gente, fortaleçam, deixa o like e joinha no vídeo, se inscrevam no canal para fortalecer o trabalho. Então nós acompanhamos aqui o pós-operatório desta paciente de identidade não revelada. Já é o segundo dia de pós-operatório, é uma cirurgia bastante traumática, tá gente? Tem que passar por exames de sangue, exames de imagem, tomografias, exames hematológicos detalhados para que não ocorra nenhum problema, nenhuma intercorrência transoperatória no meio da cirurgia e também pós-operatória. O segredo está na programação. E aí a paciente fez todo o seu acompanhamento pós-cirúrgico e se deu como satisfeita com o novo perfil facial. Geralmente, uma cirurgia desse porte, gente, aqui no Brasil, vai estar custando facilmente aí 40, 50 mil reais. Sim, é uma cirurgia de face avançada e que a parte mais inervada e vascularizada da nossa face, do nosso corpo, melhor falando, é a nossa face, é o nosso rosto. Então, o cirurgião bucomaxilofacial, uma especialidade médica da odontologia, né, como a arte médica que nós somos, a dentistry nos Estados Unidos e aqui no Brasil a odontologia, ela merece ser bem remunerada por uma cirurgia de tamanho porte, muito séria, muito invasiva, que se o cirurgião não tiver a destreza e o preparo suficiente, pode causar danos seríssimos ao paciente. Então, é importante que se procure um bom cirurgião e também que seja valorizado esse procedimento, essa cirurgia, pelo que ela realmente tem de valor. Então, 40, 50 mil reais facilmente aqui pelo Brasil. Contem nos comentários se vocês gostaram do resultado. Também deixe o like, o joinha no vídeo, se inscrevam no canal para fortalecer o trabalho, gente, para eu trazer mais conteúdos de qualidade dentro da medicina, da odontologia, da saúde de uma maneira geral. Um grande abraço, até a próxima. Tchau!